chegamos em mais um ponto que você precisa também conhecer aqui em Brasília, que é a Torre de TV. Essa aí, ó. Para subir na torre. É gratuito, 0800. Tem apenas uma fila ali. Na frente da Torre de TV, vocês têm aqui o tradicional letreiro Eu Amo Brasília, que também você pode estar tirando as suas fotos. Lá embaixo, ó, o eixo. Aqui nós estamos na avenida aqui chamada Eixo Monumental. Então, lá na parte de baixo, você vai tendo todos esses lugares que nós já passamos e que vocês viram aí. Agora, o objetivo nesse exato momento é ver Brasília da parte de cima da torre. Isso mesmo. Atrás da torre lá, tem uma feirinha chamada Feirinha da Torre. Muito bacana. Com praça de alimentação, artesanato, muitas coisas que você deseja encontrar em Brasília, você vai encontrar ali na feirinha. É algo também que você precisa conhecer quando vier a Brasília. Vamos conhecer mais o local, vamos conhecer essa torre e vem conosco. Essa torre de TV aqui de Brasília é um projeto de Lúcio Costa. Ela foi inaugurada, se eu não estiver enganado, em 1967, ou foi 61. Ela tem 230 metros de altura até aqui, né, até o pico aqui, 230 metros. Porém, o local acessível para o público, como mirante, para você poder ver a cidade de Brasília de cima, é de 75 metros de altura. Então, nesse momento, eu vou subir a 75 metros de altura. Antigamente, a feirinha que está atrás, que eu falei para vocês aqui da torre, ela era nessa parte de baixo aqui da torre. Porém, né, em 2010 aproximadamente, ela foi mudada para o local atual, não sendo mais aqui na parte baixa da torre. Então vamos conhecer a torre, né, vamos conosco aqui neste local que eu acredito que vai ser sensacional. Aqui na torre, ó, 75 metros de altura, equivalente a um prédio de 25 andares. Ali atrás de mim, vocês estão vendo, né? Ali é Garrincha, que é o estádio. O tempo de permanência aqui em cima é de 10 minutos, não mais do que isso. Depois você desce, né, para vir uma outra. É entrada, como eu falei para vocês lá embaixo, é gratuita, não paga para poder subir. Você tem que apresentar somente o documento de identificação. No mais, é só agora desfrutar dessa paisagem. É que eu vou levar vocês agora para poder também desfrutar junto comigo de toda essa visão aqui, essa panorâmica de 360 aqui, um giro de 360 na cidade aqui de Brasília. Ó, ali é o estádio Mané Garrincha. Ó, ali é o local de kart, coisa assim. Essa é a visão aqui de Brasília. Aquela torre lá embaixo é bem famosa também em Brasília. É, só tem um aqui mais ou menos. Tá vendo ela lá? Só que eu não sei nem que torre é aquela ali. Ó, a feirinha aqui, ó, na parte de baixo. Essa parte aqui, ó, você vê lá, né, o Paranoá, o Rio Paranoá, o Lagoa. Aqui, ó, você tem essa visão aqui dos viadutos, lá o Planalto Central. A igreja lá também, a catedral aqui. Aqui, bem aqui a catedral, ó. A catedral e aquele museu. E aqui, ó, o Planalto Central e os ministérios aqui do lado esquerdo e lado direito também. Essa visão aqui que você tem, ó.
essa daqui, ó, a feira de artesanato aqui de Brasília, bem no fundo da torre. Mais lojas de artesanato ali, ó, do outro lado. E também, ó. Aqui fica os banheiros. Aqui é a praça de alimentação, ó. É tipo marmita que o pessoal pede, tá vendo? Tá todo mundo com marmita. Aqui tem um letreiro com o nome, um artesanato ali, ó. Aqui também é a praça de alimentação. E agora eu vou procurar um local para comer. Depois eu passo para vocês os valores. Aqui, ó, é a torre ali, ó. Nessa região aqui é a torre. Ó, aqui já estou em um outro setor da praça da alimentação. Vocês vão ver que tem algumas restrições. É uma mesa sim, outra não. Com números limitados, né, de pessoas por mesas. E aqui você tem vários locais para poder almoçar. É, comer alguma coisa, enfim. Que é isso que eu vou fazer agora. E lá é a torre. E acabei comprando isso aqui, ó. Estou R$15 e vem com arroz, batata frita, carne e um vinagrete, uma saladazinha. Perceba que o local ele é bastante acessível. Vocês estão vendo ali escadas rolantes. Além delas tem elevadores e também escadas normais para poder ter acesso à torre de TV. O complexo de torre de TV de Brasília é composto pela torre de transmissão de rádio e TV, pela fonte luminosa e pela feira de artesanato. A torre ela possui aí mais de 224 metros de altura. Também do alto nós podemos admirar a beleza da fonte luminosa, essa que é uma das maiores da América Latina.